Eu estou procurando um galho de árvore, não muito grosso, que seja uma forquilha para eu fazer uma pinça para manipular o fogo, tirar objetos quentes do fogo. É bem interessante, vamos ver se eu acho. Se você gostou dessa dica, não deixe de se inscrever no meu canal e acessar regularmente o meu site, tocandira.com.br. Meu nome é Gasparello, muito obrigado por acessar meu canal.